O Santo Padre disse-nos: formação litúrgica para todo o povo de Deus. E é nesse sentido que nós, este domingo, celebramos a festa de São Pedro e São Paulo e perguntamos-nos: o que é que Paulo tem a ver com Maria? Existe uma Mariologia paulina, Gálatas 4:4. Se lermos do versículo 1 ao versículo 7, temos provavelmente o mais importante versículo dogmático de Maria em todo o Novo Testamento. A Trindade, Maria, a filiação adotiva que corresponde à vida eclesial e, no meio disso tudo, a plenitude dos tempos, que é o sentido da vida humana, a criação que alcança finalmente a sua perfeição. Como não perguntar a Paulo, primeiro a escrever sobre Maria de uma forma cronológica, como não lhe perguntar: Paulo, diz-me quem é Maria?